através do profeta, declarou Deus: e acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor, que derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão, vossos jovens terão visões e sonharão vossos velhos. Até sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei do meu Espírito naqueles dias e profetizarão. Hoje se cumpre esta palavra. Vivemos dias em que o Espírito Santo de Deus se manifesta em toda parte. O Espírito Santo levanta um povo para Deus, preparando para os dias do fim. Através deste operar do Espírito, vidas são transformadas. O Evangelho é vivido, o Senhor é louvado e a Igreja é restaurada. Ó Espírito Santo, venha operar mais neste mundo, levando vidas a conhecer Cristo, levando vidas a viver em Cristo. Prepara um povo que lhe seja fiel e testemunhe seu nome com poder. Conduz o povo do Senhor ao mais completo louvor, à mais pura adoração, em espírito e em verdade. A grande realidade do meu sofrimento é em ter o conhecimento e transmitir a você. Jesus Cristo disse em Mateus 24, eu já vou responder todas essas questões levantadas a partir desse momento. E eu quero que você pare e pense. Pare e pense. Em Mateus 24, no verso 4, Jesus Cristo diz
respondendo, disse-lhes: acautelai-vos, que ninguém vos engane. Então, tem os enganadores e tem os enganados. Porque muitos virão em meu nome, dizendo: eu sou o Cristo, enganarão a muitos. Ah, mas é alguém que vai dizer que é Jesus. Não, vamos andar. Jesus fala, meus irmãos, das desgraças que vão acontecer. E diz a partir do verso 8, verso 7, portanto, porquanto se levantará nação contra nação, reino contra reino, e haverá fomes e pestes e terremotos em vários lugares, mas todas essas coisas são os princípios das dores. Isso é coisa que acontece, virou corriqueiro, todo dia terremoto, todo dia tornados, vulcões, e mortes e mais mortes, assassinatos, pestes, pragas, é peste do ebola, é peste da AIDS, é a peste, é tanta peste, meu irmão. Isso é uma coisa tremenda. Então, tudo isso já está acontecendo, mas todas essas coisas são o princípio das dores. Então, essas dores já começaram. Você vê os Estados Unidos, todo ano sofre amargamente com os tornados, maremotos, a gripe suína, gripe aviária. É tanta desgraça, meus irmãos. Mas veja, o verso 9 diz uma coisa interessante. Então, vos hão de entregar para seres atormentados e matar você, pode vir. E quem é que faz essa entrega? Muita gente desconhece, mas são os próprios irmãos que mentem, caluniam, difamam, gerando dentro do coração das pessoas amargura, o ressentimento, o ódio, a ira, a raiva, para que sejamos atormentados e mortos. Olha lá. E sereis odiados de todas as gentes por causa do meu nome, meu querido. Ninguém quer ser odiado por todas as gentes por causa do nome de Jesus. Então, nessa, muitos fracos e oprimidos vão embora. Eles creem na palavra, mas não têm raiz em si mesmo, está na parábola do semeador. Então, meus irmãos, é daí que surgem quem? Quem surgem? Os escandalosos. Verso 10, Mateus 24. Nesse tempo, muitos serão escandalizados e trair-se uns aos outros, e uns aos outros se aborrecerão. Aonde? Dentro da igreja. Pastor, então, meu Deus, o que o senhor está querendo dizer com isso? Por isso surgem os falsos profetas, enganarão a muitos. Meu Deus, pastor, o senhor é louco? Não, eu estou mostrando para você que aquela profecia de Ezequiel 34 é o que está escrito aqui, ó. E olha o que diz mais: e por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos esfriará. Então, o amor de muita gente já esfriou. Aumentou a iniquidade, e muitos serão enganados, e terão muitos falsos profetas. E todos se aborrecerão uns contra os outros, trair-se-ão uns aos outros, escandalizarão uns aos outros. Sabe, meus irmãos? E o ódio aumentará uns contra os outros, e até matarão uns aos outros, e entregarão uns aos outros para serem atormentados. Mas quem é que faz isso, pastor? Simples. Quem é que faz isso? Aqueles, meus irmãos, que pisam o resto dos pastos de Jesus. Aqueles que lameiam a água que as pessoas deveriam beber. E aqueles que pisam nela, turvando elas, turvando as águas, através de calúnia, difamação, injúria, blasfêmias, mentiras. Quem são eles? Repito, os turvadores, falsos mestres, falsos líderes, falsos apóstolos, falsos pastores, falsos doutores, apóstatas, rebeldes, desobedientes, os que seguem as doutrinas dos demônios. Para te dar uma ideia, eu vou ler para você o significado daqueles que turvam as águas do Senhor. Que coisa tremenda, meus irmãos. E eu quero levar o seu entendimento, porque Isaías 34, 19 diz: e quanto às minhas ovelhas, elas pastam. O que foi pisado com os vossos pés, com o entendimento dos malfeitores, caluniadores, difamadores, e bebe o que tem sido turvado com os vossos pés. Que coisa! Então, as pessoas estão bebendo, meus irmãos,
o que não sabem, o que não entendem. E eu fico assim, assustado com tudo isso. E pergunto, quem pode dizer sou ovelha de Jesus? Quem pode dizer eu sou teu filho, Senhor? Se nem sabe o que estão comendo e o que estão bebendo. Porque está tudo pisado, está tudo turvado. E turvado, meu irmão, é uma coisa agitada, violenta, onde há falta de transparência. Olha que coisa. Aonde há falta de transparência, está tudo coberto de nebulosidade, como anuviado, toldado, onde não há confiança. Porque tudo se torna confuso pela circunstância. Veja, no meu caso, eu sei que eu prego o evangelho cristalino, verdadeiro, único, soberano e incontestável. Por quê? Porque eu explico bem, explicadinho. Eu tenho o interesse de que todos tenham um entendimento preciso. Eu tenho certeza que eu prego de uma maneira irrefutável. Mas, por causa de tanta calúnia, difamação, injúria, blasfêmias e mentiras, que é a circunstância que eu me encontro, as pessoas ficam confusas. Não tem confiança. Vêm as coisas de modo anuviado, coberta de nebulosidade. E como não tem acesso a mim ou a nós para ver com transparência a verdade, elas andam turvando e bebem as águas da violência, que são as calúnias, difamações, injúria e blasfêmia, em estado deturvado, passam a andar desamparadas espiritualmente, inseguras. Eu tenho notícia de pessoas que falam, puxa, eu gosto tanto da palavra que esse pastor prega. Meu Deus, ele explica tão direitinho, mas tão direitinho. Qualquer pessoa entende, mas quando a gente vai na internet, só tem calúnia, difamação, injúria. É tanto ódio, é tanta ira, é tanta raiva contra esse homem. Sabe, meus irmãos, agora talvez você entenda. As águas do Senhor estão turvadas. O pasto do Senhor está pisado pelos pés dos malfeitores, caluniadores, difamadores, injuriadores. E as pessoas se tornam inseguras. Onde o estado do espírito de cada pessoa fica sobrecarregado, sombrio. E onde se torna muitas vezes preocupado demais. E elas terminam se fechando, se curvando a operação do erro, ao espírito do engano, ao espírito da mentira, por falta de tranquilidade na sua alma. E entram em estado de desequilíbrio e agitação espiritual e com agravante. Muitos mantêm-se calados, mas outros tomam posse das águas turvas e passam também a pisar no pasto do Senhor, caluniando, difamando, injuriando, blasfemando, perseguindo, odiando e estimulando as pessoas. Não vai lá que esse cara é do diabo, ele é do Satanás. Ele não presta, essa igreja é do Satanás, é do diabo. Cada vez mais pisando nas águas cristalinas do evangelho da glória do Deus bem-aventurado que me foi confiado. E as pessoas que vem ao meu aprisco, ao aprisco que eu tenho certeza que é de Jesus, para buscar a verdade, quando voltam para casa, muitas vezes, não, você foi naquela igreja? Aquela não, você pode ir para qualquer igreja. Eu conheço pais e mães que chegaram a dizer, eu prefiro ver você na zona, minha filha. Eu prefiro ver você uma prostituta do que naquela igreja. Eu prefiro ver o meu filho ladrão, fumando droga, do que ir para aquela igreja, meus irmãos. Você quer entender agora o que é águas enlameadas? Você entende agora o que são meu pasto pisado pelos vossos pés? E o sujeito diz que é a ovelha de Jesus Cristo. Então, eu quero dar continuidade e declarar para você que, infelizmente, por esse desequilíbrio e por essa agitação violenta que as pessoas vivem, muitas ficam confusas, todas embaraçadas, e o mistério de Deus, isto é, o evangelho que eu prego, fica encoberto. Porque se o nosso evangelho ainda está encoberto, disse Paulo, em 2 Coríntios capítulo 4, verso 3, se o nosso evangelho está encoberto,
para os que se perdem está encoberto. Isto é, se a nossa verdade está encoberta, se a nossa humilhação, a nossa justiça está encoberta, se a nossa bondade, benignidade, longanimidade, paciência está encoberta, para os que se perdem está encoberto. Se a nossa dignidade, honestidade, o nosso modo de viver em amor, piedade, misericórdia, compaixão, benignidade está encoberto, para os que se perdem está encoberto. Se a nossa caridade, a pena, a dó, a comiseração que nós vivemos, nossa sinceridade e transparência está encoberta, para os que se perdem está encoberto. E se está encoberto, as pessoas estão na impureza, no lodo, na nebulosidade, aonde há grande perturbação e ausência total de verdade, justiça, lealdade, pureza, limpidez, transparência e, sobretudo, mansidão e humildade. Que desgraça está no lugar em que está essa turbulência. Que desgraça está no lugar desse, meu irmão, com pessoas dessa natureza e que dizem que são ovelhas de Deus, de nosso Senhor Jesus Cristo. E eu quero deixar claro para você que aí é que está o perigo, porque Jesus Cristo falou e eu não posso negar. Então, vamos mudar o que eu disse para declarar: pastor, quem são esses então que pisam no resto da palavra de Deus, nesses pastos? Isto é, quem é que está pisando nas águas seródias dos últimos tempos? Quem são os que pisam, os que turvam profundamente as águas do Senhor? Então, irmãos, eu posso acrescentar, aqui mesmo em 24, aqueles que estão te enganando, aqueles que estão nos entregando para sermos atormentados, aqueles que têm desejo com a nossa morte, aqueles que nos odeiam, aqueles que nos escandalizam, aqueles que estão nos traindo, aqueles que estão nos aborrecendo, aqueles que estão profetizando falsamente contra a nossa vida, enganando a muitos. Quem são eles, pastor? Aqueles que estão cheios de iniquidade, defendendo só os seus próprios direitos, seus interesses, caluniando, difamando, o que faz com que a fé e o amor de muitos se esfriem. Aqueles que deixaram de perseverar para serem salvos e já não se importa com a sua própria condenação. Os apóstatas, os apóstatas rebeldes, desobedientes, os que seguem a doutrina dos demônios, dando ouvido aos demônios. Quem são esses, pastora da rua? Quem são esses? Esses são aqueles que um dia eram escolhidos do Deus Altíssimo, fiéis seguidores, mas que não aguentaram a aflição que eu anuncio desde o princípio, e que, infelizmente, deixando de ser escolhidos de Deus, ovelhas de Deus, dão ouvidos a espíritos enganadores. E se Jesus não abreviar aqueles dias, eles não se salvarão. Porque eles não estão ouvindo Cristo Jesus. Estão dando crédito aos falsos mestres, falsos cristos, falsos profetas, aos espíritos enganadores, como está em Mateus 24, verso 24, porque surgirão falsos cristos e falsos profetas e farão tão grandes sinais e prodígios que, se possível for, enganariam até os escolhidos. Eis que eu vou ter predito. E assim vai, meu irmão. E assim vai. E vai acontecendo hoje, como nos dias de Noé. Como nos dias de Noé. Nos dias de Noé, anterior ao dilúvio, comiam, bebiam, casavam e davam-se em casamento, até o dia que Noé entrou naquela arca. E eu estou vendo a mesma coisa. Eu vejo as mesmas coisas. E eu vejo que essa profecia vai se cumprindo. E aí eu volto à pergunta: se tudo isso está profetizado por Jesus Cristo, como é que aquele pastor vem falar para mim de avivamento espiritual?
Então eu disse para ele: o avivamento que há é do Satanás, é do diabo. Só há mentira, calúnia, difamação, injúria e blasfêmia. Ninguém há que busque a verdade. Aí eu me lembro da profecia de Oséias, porque é uma contenda de Deus com os moradores na terra, porque só prevalece o mentir, o perjurar, o matar e o roubar e o adulterar. Não há ninguém que conheça Deus, não há ninguém que busque a verdade para se salvar. Está lá em Oséias capítulo 4, verso 1 a 4. E eu quero levar você a essa compreensão da apostasia. Eu me recordo que há 20 anos atrás, eu fazia programa de rádio, 25 anos atrás, na Rádio Mundial de São Paulo, na Rádio Tupi de São Paulo, na Rádio Morada do Sol de São Paulo, na Rádio Nova Visão. Eu fiz programa também na Rádio Difusora de Osasco. E quantas vezes eu disse alegremente: boa noite, São Paulo. Boa noite, Brasil. Boa noite, você que procura a verdade. Você que vale mais do que todo esse mundo para Deus. Saiba que não há nada mais importante do que você. E sabe, meus irmãos, e realmente Deus acha o homem mais importante do que todo este mundo. Mas os homens acham o mundo mais importante do que o próprio Deus e a vida eterna. Infelizmente. Então, eu preguei sobre apostasia e perguntei o que é apostasia. Eu passei dias e dias fazendo essa pergunta no rádio. E olha que eu tive uma das maiores audiências do Rádio Evangélico de São Paulo. E tão grande foi a audiência que eu cheguei na minha antiga igreja. Tinha 4 igrejas, quando eu saí de lá tinha 39 em apenas 4 anos. E não eram pequenas, não. Mas aí veio a apostasia. E ninguém sabia o que era. E eu sempre falei o que é apostasia. E agora eu vou pregar o que é apostasia. Por quê? Porque todo mundo se acha rebanho de Jesus Cristo e ovelha de Jesus Cristo. E eu estou extremamente preocupado, porque Jesus disse lá em Lucas 8, verso 8, quando o Filho do Homem vier, porventura achará fé na terra? Eu fiz essa pergunta para aquele pastor que foi nos visitar e ele não teve o que me responder. Eu perguntei para ele: se Jesus não abreviar aqueles dias, nenhuma carne se salva, como é que haverá um grande avivamento na terra, meu Senhor? Eu perguntei para ele se haverá escândalos e trair-se uns aos outros, e por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos se esfriará. Como é que Deus vai fazer um grande avivamento na terra, meu Senhor? Se Jesus não abreviar aqueles dias, nenhuma carne se salva. Como é que vai haver um grande avivamento na terra, meu Senhor? Aquele homem ficou mudo. Ele não me disse nada. E essa pergunta eu faço para todos os que estão me ouvindo. É Jesus, porventura, o maior dos mentirosos que já esteve nesta terra? Sou eu, porventura, seguidor de um mentiroso, pregador de um mentiroso? Sabe, meus irmãos, Jesus disse em Lucas 12, 32, não temas, ó pequeno rebanho, porque vosso Pai agradou dar-vos o reino. Se é um pequeno rebanho, eu perguntei para aquele homem, como então haverá um grande avivamento na face da terra? Sabe, meus amigos, Isaías escreveu e Paulo repetiu: ainda que os filhos de Israel sejam como a areia do mar, só um remanescente, um resto é que será salvo. Romanos 9:27. E eu pergunto: como haverá um grande avivamento na terra? Se Jesus Cristo disse lá na parábola de João 10: eu sou o bom pastor e conheço as minhas ovelhas, e das minhas sou conhecido. Ainda tenho outras ovelhas que não são deste aprisco. Também me convém agregar estas. E então haverá um pastor e um rebanho. Como haverá então um grande avivamento? Então, quero chamar a sua atenção. Lucas 18:8. Jesus disse: quando o Filho do Homem vier, porventura achará fé na terra? Se até os escolhidos vão ser enganados. E eu pergunto: você quer ser salvo? Ah, todo mundo. Ninguém quer ser condenado. Ninguém quer ir para o inferno.
Mas sabe, irmãos, à medida que eu vou estudando essa parábola e eu vou compreendendo essa realidade, eu cheguei também lá no livro de Apocalipse, e que me chama a atenção demais no capítulo 20 de Apocalipse, quando se trata do juízo final, e isso me choca profundamente, e eu quero dividir essa preocupação com você. Se é tempo que começa o julgamento pela casa de Deus, o juízo já está sendo estabelecido. Paulo fala desse mesmo juízo em 2 Tessalonicenses capítulo 1, no verso 5, ele diz: prova clara do justo juiz. Qual é a prova? As perseguições, calúnias, difamações. Prova clara do justo juiz de Deus, para que possais ser achados havidos por dignos no reino de Deus, pelo qual também padeceis. Que coisa tremenda. Então, só os que padecem, os que sofrem a humilhação, são os que são dignos no reino de Deus, pelo qual também padeceis. E a vós que sois atribulados, descanse conosco, quando se manifestar o Senhor Jesus desde os céus, com os anjos do seu poder, como labareda de fogo, tomando vingança dos que não conhecem a Deus e dos que não obedecem ao Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Então a desobediência é um marco. Desobediência é um marco. E eu quero passar para você essa realidade, porque lá no livro de 1 Pedro fala que é tempo, verso 4, é tempo que comece o julgamento pela casa de Deus. Juízo. E se primeiro começa por nós, qual será o fim daqueles que são desobedientes ao Evangelho de Deus? Qual será o fim daqueles que são insubmissos, independentes, transgressores da justiça ou do Evangelho de Deus, que infringem a verdade e a justiça, que violam o direito, que são contrários à humilhação para a justiça, contrário às regras estabelecidas? São contrários, meus irmãos, ao temor a Deus e às coisas sagradas, que têm aversão à palavra, são irreverentes e submissos à legítima palavra de Deus. Sabe, meus irmãos, quero chamar a atenção, porque está escrito, e eu não posso ser um falso pregador. É tempo que comece o julgamento pela casa de Deus, e se primeiro começa por nós, qual será o fim daqueles que são desobedientes ao Evangelho de Deus? Desobedientes, meus irmãos, são os apóstatas. E essa desobediência, ela é falada desde o princípio, meus irmãos. Veja que no livro de Hebreus, Paulo fala uma coisa tremenda. No capítulo 3, no verso 17, mas com quem se indignou por 40 anos? Lá, falando por figura, lá no Velho Testamento. Não foi porventura com os que pecaram, cujos corpos caíram no deserto? E a quem jurou que não entraria no seu repouso, isto é, na salvação eterna hoje, senão os que foram desobedientes? E vimos que não puderam entrar por causa da sua incredulidade. E aonde entra a incredulidade? Eu volto de novo lá em 2 Coríntios. Mas se o nosso evangelho está encoberto, para os que se perdem está encoberto. Nos quais os que se perdem, o Deus desse século cegou ou entendimento dos incrédulos, para que não lhes resplandeça a luz do Evangelho, a luz da verdade, a luz da justiça, a luz do amor, a luz da bondade, benignidade, longanimidade e paciência de Deus. A luz do Evangelho, a luz da pena, da dó, da comiseração, a luz da piedade, a luz da fraternidade e da caridade, do Evangelho, da glória de Deus, revelado na face de Jesus Cristo, e que tem se revelado na nossa face, na nossa vida. Sabe, meus irmãos, então eu vou me assustando a cada hora e a cada momento que passa, e entro em grandes lutas. Então eu preciso dizer para você o que eu achei aqui no livro de Apocalipse, no verso 11 do capítulo 20. Eu já vou chegar lá na apostasia. O juízo final.
Aí eu volto a lembrar de novo, é tempo que comece o julgamento pela casa de Deus. E se primeiro começa por nós, qual será o fim daqueles que são desobedientes ao Evangelho de Deus? Se apenas o humilhado se salva, isto é, o justo, justificado, se salva, onde aparecerá o ímpio e o pecador? Então, eu vou te mostrar o texto, depois eu vou te mostrar o apóstata, o ímpio e o pecador. Aí você se enquadra aí, se você está dentro ou está fora. E você já pode saber se você é ovelha ou se não é. E se vai ou se não vai para o lago de fogo. Então essa pregação não é porque eu sou melhor, é porque eu estou cheio de pena, dó, comiseração, preocupado com a sua alma, com o seu espírito. Faz 20 e poucos anos que eu digo, você vale mais do que todo esse mundo para Deus. Não há nada mais importante do que você. Você não pode ser enganado, você é o número um para Deus. Mas eu te peço perdão, fiquei 13 anos sem pregar. 13 anos sem pregar, porque eu fui covarde. Quando veio a primeira perseguição, eu quis apenas salvar o resto do rebanho que ficou. Eu fui zelado o resto que ficou. E não quis nem pregar, nem rádio, nem televisão, nem internet. Que burrice, que estupidez. Eu perdi 13 anos. Será que Jesus me perdoará? Você não sabe a luta que eu carrego. E muitos daqueles que foram embora, que se arrependeram, que precisavam de uma referência, eu não os dei. Hoje eu choro e plantei e vejo o meu Senhor me cobrar. Pregue em tempo e fora de tempo, que eu os trarei de volta. Então, eu estou esperando você de volta. Jesus está chamando você de volta. Você que acha que não tem chance, que você cometeu adultério, que prostituiu, você que roubou, você que falou mal, caluniou, difamou, não importa, se você está arrependido, volte para o Senhor, que grandioso é em perdoar enquanto há tempo. Ele disse lá em Isaías 55, verso 6, buscai o Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto, deixe o homem ímpio o seu caminho e o homem maligno os seus pensamentos. E por que que o Senhor está chamando? Sabe por quê? Há um fim para estes. E como pastor, pregando o mistério da parábola do bom pastor, eu não posso falar diretamente a essas pessoas, ocultando a verdade. Eu tenho que falar a verdade. Então eu quero lançar uma outra pergunta. Antes de revelar o apóstata, antes de revelar o pecador, antes de revelar o ímpio, como eu já revelei o desobediente, como eu já revelei o desobediente, o turvador, os que pisam na palavra de Deus. Se apenas o justo se salva, onde aparecerá o ímpio e o pecador? Eu vou ler logo, meus irmãos, o ímpio. Quem é o ímpio? O ímpio, meus irmãos, que Deus está chamando, é uma pessoa desapiedada, desumana, cruel e que se torna bárbara. Aquele que não tem mais a fé e nem demonstra mais o amor e a fraternidade. Ele agora, ele tem desprezo pela religião, ele tem desprezo pela fé, ele tem desprezo pela palavra de Deus. O ímpio é aquele que não respeita mais os valores pertencentes a todos. E, dentro dessa realidade, ele não respeita mais os escolhidos de Deus. Os chamados de Deus, que embora capengando, estão lá permanecendo. Ele quer arrancar todo mundo de lá. Ele não respeita mais os valores antes habituais nas suas vidas, tido por normais, usual, de modo geral, feito em sociedade ou em comunidade, onde o caráter de todos e de tudo era de comum união, de comum amor, e de um só coração, aonde o mesmo sentimento, o mesmo espírito
E o respeito caberia a todos. Agora o ímpio não tem mais respeito a esses valores. Valores comumente, valores comuns, antes admitidos, admirados, amados, zelados, compreendidos. E, sobretudo, participativo da comunhão plena, na dor, na alegria, na tristeza, na correção, na disciplina, na certeza de que estávamos carregando o resto das aflições de Jesus Cristo pelo seu corpo, que é a Igreja. Sabe, meus irmãos, os valores comumente antes admitidos é tudo aquilo que antes nós tínhamos por comum, que pertence a dois ou mais, não importando a quantidade dos seres. E sabe, meus amigos, as realizações e todas as ações, como pertencente, aplicáveis, e que de modo compete a todos os elementos pertencentes a essa unidade de fé, unidade de espírito, unidade de paz, unidade de amor, aperfeiçoados para as coisas determinadas por Deus em conjunto, onde todos comumentemente mantemos a responsabilidade desta coletividade, conciliando num todo os elementos sobre os quais se estabelece o propósito da fé, do amor, da fraternidade, da consolação, de comum acordo e com um compromisso firmado perante o Senhor como voto de fé. Sabe, eu não sou melhor do que você. Eu sou um lixo. Eu sou um pecador carnal, vendido sob pecado. Mas eu não posso esquecer daquilo que um dia nós buscamos para a nossa vida. E de modo abundante, copioso, usual, normal, habitual, e que caracterizava a simplicidade de cada um, nós nos elevávamos nos valores de Deus, na ação de graça, na consolação. E de modo insignificante, nós nos sentíamos sem buscar a nossa boa fama ou a nossa vanglória, porque nós olhávamos a Cristo Jesus e os apóstolos, e tínhamos como exemplo os seus objetivos, e buscávamos a referência na própria palavra de Deus, como está no livro de Atos. Igreja essa que muita gente perguntava aonde ela andava, aonde está essa igreja? Aonde está essa igreja? Ela existe. É, irmão, ela existe sim. Muita gente achou que ela morreu. Não, ela está viva e muito viva. Em meio aos escombros morais, delatada falsamente, caluniada, difamada, injuriada, perseguida, desprezada, assistindo de longe os malfeitores crescer nas suas iniquidades, nas suas transgressões, negando e pisando a palavra que um dia disseram que amavam. Porque quando foi descoberta as suas iniquidades, transgressões, injustiças, maldades e as suas soberbas e as suas impiedades, partiram e não fizeram mais caso daquilo que um dia era comum. Assim como acontecia na igreja primitiva, no corpo do Senhor, que muita gente acha que não existe. Existe sim, nós vivemos essa realidade ainda hoje, em meio a tudo que temos passado, e recebemos os dons do Espírito Santo, inclusive na correção, na disciplina, porque a promessa de Deus nos diz respeito a nós e a vós, e também a vossos filhos, e a todos quantos estão longe, e a todos quantos Deus nosso Pai, nosso Senhor Jesus Cristo, chamar ainda no dia de hoje, para vivermos a fé e a plena comunhão do Espírito Santo, edificados em Cristo, sobre o fundamento dos apóstolos, que Jesus Cristo é a principal pedra da esquina para a nossa vida. E com certeza absoluta, como está aqui,
Quero deixar claro para vocês que era assim que todos nós criamos e ainda continuamos a crer nesses anos que estamos juntos. E vamos continuar até a morte, a volta de Jesus Cristo, ou quando Ele nos chamar. E com muitas lágrimas, mas com palavras, isto testificava e exortava. Os apóstolos diziam: salvai-vos desta geração má e perversa. E aquilo era uma realidade que acontecia entre eles. Olha o que diz o verso 41: de sorte que foram batizados os que de bom grado receberam a sua palavra. Quem era Pedro? Um lixo humano, uma escória, indouto, semi-analfabeto, assim como eu, aleluia. Mas que, quando abri a boca, os homens se embriagavam porque falava com uma perfeição tremenda, assim como eu, que não estudei. Não sentei no banco de faculdade, não fiz cursos, nada. O único curso que eu fiz na minha vida, meu querido, sabe qual foi? Aprender a cantar sozinho. Sou autodidata, cantar e tocar. O curso que eu fazia era botar a cara para cima e fazer gargarejo. Que coisa tremenda. E sabe, meus irmãos, mas aquelas pessoas que recebiam a palavra de bom grado e se agregavam, milhares de pessoas, e olha o verso 42, e perseveravam na doutrina dos apóstolos, olha lá, e na comunhão, e no partir do pão, e nas orações. Em cada alma havia temor, e muitas maravilhas e sinais se faziam pelos apóstolos, e todos os que criam estavam juntos e tinham tudo em comum. Olha o verso 46, e perseverando unânimes todos os dias no templo, e partindo pão em casa. Eles moravam tudo em comum, comiam juntos com alegria, eles moravam tudo em comum, eles tinham tudo comumente e com singeleza de coração, louvando a Deus e caindo na graça de todo o povo. E todos os dias acrescentava o Senhor à igreja aqueles que se haviam de se salvar. Mas sabe, meus irmãos, eu estou te falando isso porque eu preciso revelar para você quem são ovelhas e quem não são, quem está no livro da vida e quem não está, quem são os apóstatas e quem não é, quem são os obedientes e desobedientes. Por que que a água cristalina do evangelho é turva? Por causa das calúnias, difamações, injúrias e blasfêmias? Eu não posso condenar essas criaturas, elas já estão condenadas. E preciso ganhar chance do arrependimento. E com discernimento, meu Deus, o que que eu fiz? E ainda recorrer ao Pai da glória, ao Pai das misericórdias, ao Deus de toda a consolação, o Deus de toda a piedade, o Deus de toda a caridade, e encontrar graça em tempo oportuno. Eu não estou pregando para condenação, eu estou pregando para tirá-lo da condenação, do erro, do engano, da mentira, da falsidade, que muitos caíram na armadilha de Satanás, no ódio, na ira, na raiva, na cólera, na chantagem, na mentira, na avareza, na idolatria. Sabe, meus irmãos, eu tenho revelações importantíssimas para passar, mas por enquanto eu estou falando apenas dos valores comumente admitidos antes. Como está aqui a comunidade de bens entre os primeiros cristãos, o verso 32, e era um o coração e a alma da multidão. Multidão dos que criam, e ninguém dizia que coisa alguma do que possuía era sua própria, mas todas as coisas lhes eram comuns. E os apóstolos davam com grande, grande poder testemunho da ressurreição do Senhor Jesus, e em todos eles havia abundante graça. Não havia, pois, entre eles necessitado algum, porque todos os necessitados, olha lá, porque todos os que possuíam herdades ou casas, vendendo-as, traziam o preço do que fora vendido e os depositavam aos pés daqueles apóstolos, e se repartia-se a cada um segundo a necessidade que cada um tinha. Sabe, meus irmãos,
A igreja do Senhor foi enturvada por muitos. E isso não é de agora, é desde o princípio. Desde o princípio. Pastor Araújo, pelo amor de Deus, ainda há chance? Ah, meu irmão, há chance. Há chance, e é por isso que eu estou pregando a parábola do bom pastor. Sabe por quê? Repito, o ímpio, meus irmãos, ele despreza esses valores. Para eles não são mais usual. Ele não aceita mais aquilo que antes era de valores comuns, feitos em sociedade e em comunidade, onde o caráter de todos era de comum união, amor, dedicação, afeto, cordialidade, fineza, trato, onde o nosso sentimento e espírito é para plena comunhão de amor. E o engraçado que muitos acham que eu sou um idiota. Não, eu não sou um idiota. Também não sou um sonhador. Não sou um utopista. Ah, o pastor é utópico. Não, eu não sou. Eu sou realista. Eu sei que é possível Cristo em nossa vida. Eu tenho certeza absoluta que a piedade, a misericórdia, a compaixão, a bondade, a benignidade, a pena, a comiseração e a caridade tem que ser realizada na nossa vida para que o Pai seja conhecido. E é isso que eu quero. E é isso que estamos vivendo, ainda que custe a nossa própria morte. Mas o mundo tem que saber que nós somos pertencentes ao Deus piedoso, misericordioso, compassivo, longânimo, sofredor, o Pai das misericórdias. Que muita gente diz que tem, mas não tem. Conhece, mas não conhece. Porque não vive, não dá testemunho. Sabe, meus irmãos? Por isso, o ímpio denota e revela em si mesmo a impiedade quando calunia, difama, injuria, blasfêmia. Porque é impiedoso. Nele é falta de piedade, falta de respeito, falta de amor a Deus. Ou falta de tudo em respeito ao que é sagrado, desprezando a doutrina, a revelação da palavra única, do Deus único, soberano, altíssimo, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. A impiedade, meus irmãos, é a expressão clara desse desprezo, dessa falta de respeito com os valores antes comumente admitidos. A impiedade é a ausência da compaixão, da bondade, benignidade. Porque a impiedade revela o cruel, o desumano, o bárbaro, o que não tem pureza, mentiroso, porque é impiedoso, não é sincero, não tem trato e educação. Consigo traz a desonra e a lisonja pessoal, se autovalorizando e se impondo sem as bênçãos da glória celestial, recusando-se à disciplina do Altíssimo, mas se auto-intitulando em seus próprios valores. Porque é ímpio, ele não tem dó da alma dos inocentes, porque ele se autovaloriza e busca para si um título que não lhe foi dado. E se torna um impostor, condenando as almas dos inocentes, engodando, enganando. Porque é ímpio, impiedoso, sem compaixão, desumano, caracterizado pela falta de piedade com a sua própria alma, porque é mentiroso. E sabe, irmão, tornando-se cada vez mais difícil de ser suportado por Deus, porque Deus abate o soberbo e dá graça aos humildes. E porque o tal impiedoso torna-se duro, ele vai ser cruel em tudo. Ele dá um falso carinho, um falso afeto, um falso amor, e vive uma falsa caridade, negando
a realidade da caridade, falando de piedade, mas negando a eficácia dela. Segundo Aurélio, o grande dicionário, esse tal ímpio, ainda, meus irmãos, é malvado, perverso com a sua própria alma, que ele não tem dó da alma dos pequeninos, que ele engoda de modo a satisfazer o seu orgulho pessoal, a sua vaidade, a sua soberba e a sua ganância. Sabe, meus irmãos, o que eu estou falando é de uma gravidade tremenda. Se apenas o justo se salva, onde aparecerá o ímpio? E o pecador? O pecador é o que comete o pecado e está em falta com a justiça. Pecador não é só o que comete um adultério, não, meu irmão. Ou um ato de prostituição. Esse é vítima da sua fraqueza carnal, vítima de uma tentação, mas o pecador é aquele que falta com a justiça, com a retidão, com a honestidade, com a dignidade, falta com a humildade, que é soberba, arrogante, presunçoso, altivo. O pecador é o cheio de amargura, ressentimentos, mágoas, que blasfema em mente, calunia. Esse é o pecador que tem os defeitos e vícios picantes da sua linguagem, inflamada pelo inferno na sua língua, mas não admite. Esse é o pecador ímpio. Confessa os pecados dos outros, mas não os seus. E que não entra na penitência. E que tem consigo a maldade e a perversidade. E que faz do adultério um vício, sim. E que faz da sensualidade, o erotismo, das taras, um vício. Pecador, contumaz, desobediente, porque não está destruindo a sua alma, mas a de muitos. Tudo aquilo que acontece, que fere a terceiros, é destruição impiedosa, maldosa e perversa. Pecador é o desobediente, que não segue as normas e os preceitos pré-estabelecidos. Aquele que comete ação má, cruel e perversa, que transgride o que é justo, reto e digno, transgride o que é direito e não guarda os estatutos, os preceitos, os juízos e os mandamentos do seu Deus. Aquele, meus irmãos, que comete lástimas e que não tem consigo a pena, a dó, a tristeza em fazer o mal ao semelhante. Pecador é aquele que reduz a graça divina de Deus a nada e elimina ela da sua vida, sendo soberbo, arrogante, presunçoso. Sabe, meus irmãos, coisa tremenda, não é? Então, para falar de Apocalipse capítulo 20, de ovelhas, eu preciso saber onde é que está a sua vida. Quando a palavra fala, deixe o homem ímpio o seu caminho, sabe, e o homem maligno os seus pensamentos, e se converta ao Senhor, que poderoso é em perdoar, está lá em Isaías 55, verso 6 e 7. O homem maligno é aquele que tem uma natureza mal, perversa, cuja influência e o efeito do seu comportamento mal intencionado, malévolo, pernicioso, afeta uma e mais pessoas. Vive carrancudo, perverso. Geralmente, da sua boca só sai desgraça. Na verdade, ele é como o próprio diabo, um adversário da justiça, adversário do amor, adversário da misericórdia, compaixão, benignidade, adversário da caridade, porque tem má índole. Ele é malvado, que pratica e é capaz de praticar crueldade, mentindo, por exemplo, causando dano e prejuízo moral a outros, sendo pernicioso, dando falsos testemunhos, nocivo, ruinoso. Sabe, meus irmãos, um homem maligno, ele atrai para si o mal, a desgraça, a ruína, e não se importa de estar roubando, lesando, enganando. E eu olho para a revelação que diz: todos os dias
estendi as minhas mãos a um povo rebelde e contradizente. Então eu pergunto para você, você entende a minha preocupação com a parábola do bom pastor e com Ezequiel 34, meu amigo? Que tristeza que eu estou carregando na minha alma, no meu coração. Sabe? E isso sem citar para você a apostasia. Mas eu vou dizer para você, o que é apostasia? Tem gente que não sabe o que é apostasia, embora esteja na apostasia, vive a apostasia, respira a apostasia, testemunha a apostasia, blasfemando contra a verdade, mentindo contra a verdade, caluniando a verdade, pisando nas águas cristalinas do Evangelho e com os pés pisando o pasto de Deus. Ezequiel 34 é uma surpresa em meu coração, na minha alma e no meu espírito. E eu convido você a pensar comigo.